E a filha de um bilionário canadense está desaparecida lá nos Estados Unidos. Mint Butterfield é filha do CEO e fundador do aplicativo Slack, Stuart Butterfield, que tem 16 anos. Ela desapareceu após fugir da casa na cidade de São Francisco no último domingo. A mãe, Caterina Fake, a garota foi ela que fez a denúncia do sumiço da garota, né? A suspeita das autoridades locais é de que Mint esteja na região de Tendelion, conhecida por ser um abrigo de pessoas em situação de rua, além de contar com altos índices de abuso de drogas e crimes. Segundo o site San Francisco Standard, a adolescente costuma visitar o bairro e tem histórico com drogas. O pai de Mint, Stuart, é dono de uma fortuna de 1,6 bilhão de dólares, que equivale aproximadamente a 8,2 bilhões de reais, isso segundo a Forbes. Além do Slack, Butterfield fundou junto com a ex-mulher fake o site de imagens Flickr, em 2004, e vendeu ao Yahoo em 2005. O casal ele se divorciou em 2008.